com imagens ao vivo agora, direto da Avenida Vera Cruz. Um ônibus derrubou um caminhão derrubou um ponto de ônibus, invadiu um comércio. Isso foi no Jardim Guanabara. O motorista está tirando o veículo agora. São imagens ao vivo e a Larissa Dourado está no local acompanhando tudo e conta mais detalhes para a gente. Bom dia, Larissa. Bom dia, Marcelo. Bom dia a todos. Nós estamos aqui em primeira mão, com exclusividade, nessa avenida aqui de Jardim Guanabara 1, né? Mostrando a dificuldade aqui desse motorista, que infelizmente o caminhão estava ontem à noite ali, mais à frente na avenida, perdeu ali, desceu sozinho. Eu vou até tentar conversar com ele. Bom dia, tudo bem com o senhor? Eu estou vendo o senhor todo machucado. Como é que é o nome do senhor? Nuno. Senhor Nuno, o que, que aconteceu, senhor Nuno, que o caminhão desceu aqui na avenida? Eu parei lá em cima, reto lá. Estourou um pneu, daí eu fui no posto lá para ver onde é o borracheiro. 5 minutos depois o caminhão desceu sozinho. E incrível, ele entrou sozinho aqui. Oi. E aí eu tô vendo que até a cabine do senhor ficou destruída aqui e o senhor machucou a cabeça, né? Aham. O senhor é aqui de Goiás mesmo ou de outro estado? Rio Grande do Sul. E a carreta do senhor tem carregado com qual material? Arroz. Arroz. E aí o senhor tem seguro desse caminhão para poder ressarcir? Tudo, tem, tá vindo, tem seguro da carga, seguro do caminhão, seguro de tudo. Mas assim, ficou impressionado com o que aconteceu, né? Aham. Agora, machucou, hein? Machucar, né? Machucou, tem que pedir socorro, né? Até pedir pessoal aqui, mas sim. Mas assim, já tinha acontecido alguma coisa com o senhor assim, parecida com... Não aconteceu nada, agora que eu fui tirar o caminhão daqui. Pode olhar ali, ó, destruiu tudo. Caiu o negócio de cima de mim aqui. Tudo caído, né? Muito obrigada, senhor Nuno. A gente melhora, deseja melhoras para o senhor aí. O senhor Nuno está ferido, gente. A gente consegue perceber que a estrutura, porque ele, o caminhão estava aqui, ó, nessa loja de óleos lubrificantes para veículos. Oi, Marcelo. O caminhão desceu sozinho, foi ontem à noite o acidente. O caminhão desceu sozinho, o motorista não estava dentro do veículo na hora, né? Sim. Eu vou pedir para o Marcelo, o Sérgio Márcio me acompanhar aqui. Vamos lá em cima para explicar para vocês o que aconteceu. O acidente aconteceu ontem à noite, por volta das 9 horas da manhã. A gente está aqui na Avenida Vera Cruz, no Jardim Guanabara 1, em Goiânia. Região movimentada, porque são muitos caminhões que vêm da região do Ceasa, da BR-060, o pessoal que vem de Anápolis. O caminhão estava lá em cima, onde tem um posto de combustível, ali perto da rotatória. E aí o senhor Nuno teria saído do veículo, mas não teria talvez puxado o maneco, né? Que é o freio de mão que o pessoal chama dos caminhões. E esse caminhão, essa carreta veio descendo, bateu aqui nessa estrutura de ponto de ônibus, de parada de ônibus. A gente vê que, olha só, o estrago que aconteceu, ó. Tá tudo destruído, tudo retirado aqui. O pessoal, inclusive, que tá aqui para guardar o ônibus agora de manhã, vai ter que ficar sem estrutura, porque isso aqui vai ter que ser retirado pela prefeitura, né? É um perigo ficar dessa forma. Então, ele bateu primeiro aqui nessa parada de ônibus e depois foi descendo em direção a essas lojas, né? A gente consegue ver aqui a traseira do caminhão e acertou a loja onde tem ali a venda de óleos lubrificantes. E depois também ainda pegou o toldo de uma outra loja ali de baterias, né? A gente conversou em primeira mão agora com o senhor Nuno, que é o dono do caminhão. Ele veio do sul do país com uma carga de arroz e aconteceu este acidente ontem à noite, né? E agora ele tentou ali fazer a retirada, conseguiu tirar parte da cabine, mas a estrutura do teto e também do toldo da loja de óleos lubrificantes acabou invadindo a cabine do caminhão, acertando a cabeça dele. Ele está com ferimento, a gente conversou com ele, né? E mostrou, inclusive, essa questão do próprio sangue, infelizmente, correndo ali devido a esse acidente que aconteceu. Ó, toda a frente do caminhão, da cabine, Marcelo, olha só como é que tá, ó, destruída. Destruída, tudo destruído. Para a sorte dele, tem seguro, né? E a gente tem aqui mostrando a questão dessa loja. Provavelmente, Marcelo, o dono dessa loja aqui não sabe ainda dos prejuízos que ele teve, porque como não tinha telefone na frente, ninguém conseguiu ligar. Eu vou conversar até com o Marci Clay, que é um dos comerciantes aqui da região. Marci Clay, conta pra gente, aqui nessa região, na Avenida Vera Cruz aqui, sempre tem acidentes como esses? Sempre tem acidente, exatamente por causa desse quebra-mola aqui. A lâmpada em cima do quebra-mola, a placa em cima do quebra-mola. Que ocorre? O pessoal vendo lá pra cá, agora você tá vendo ali, ó, quando vê tá em cima. Esses dias pra trás, um ano passado, pulou o quebra-mola, o motoqueirão, tá o carro da reportagem, tava ali, matou ele, passou por cima dele, porque não conseguiu controlar o caminhão exatamente por causa do quebra-mola. Isso aqui é frequente.
Essa barraquinha aqui já foi umas 4 vezes destruída. A base das 9 horas da manhã, a menina não estava aí. Então precisaria de uma sinalização melhor para tentar evitar esse tipo de acidente. Sim, a gente já pediu, já ligamos, já pedimos, ninguém resolveu nada até hoje. E vem acontecendo acidente, morte, e é direto. Até na placa de lá é direto aqui, ó. É raro um mês que não tem acidente, é raro um dia que não tem uma batida. Obrigada, senhor Marcelei. Vou falar aqui de novo com o senhor Nuno. Senhor Nuno, vamos aqui explicar pra gente. O senhor estava então lá em cima na Avenida Veracruz, reto. Reto, e ele veio sozinho. Veio sozinho. Ninguém teve como explicar. Porque o certo era ele seguir em direção reto. Não, ele entrou, só deu os estouros e ainda bateu num carro de aplicativo. O rapaz, Joel, até o nome dele, ele até ficou aí comigo até 2 horas da manhã. Ai, doeu. Doeu, né? Oh, meu Deus. E aí, assim, quanto tempo de experiência já pelas estradas do Brasil, já nesses acidentes acontecem? Isso? 30 anos. 30 anos. E aí foi a primeira vez que aconteceu isso? Primeira vez que aconteceu comigo. Pior que foi a primeira vez. Mas graças a Deus tem seguro, ninguém se machucou até agora, né? Até agora, né? Só o senhor agora, infelizmente, né? Obrigado mais uma vez, senhor Nuno. E aí a gente mostra, gente, a destruição aqui. O Sérgio Márcio até passou aqui do outro lado da estrutura, Marcelo, para mostrar aqui essa situação, como é que tá. A gente consegue perceber aqui, ó, todo destruído. Eu vou pedir para o Sérgio mostrar também aqui, ó, o cantinho aqui na parte da loja, aonde o caminhão tava. O senhor Nuno tirou, a gente até tem que ficar precavido aqui, porque a estrutura tá abalada aqui nesse canto aqui, ó. Então é uma loja de óleos lubrificantes para veículos que teve aqui a fachada destruída. Nós estamos aqui na Avenida Veracruz, Jardim Guanabara 1. Aqui nessa região de Goiânia, próximo à Ceasa de Goiânia. Marcelo. Obrigado, Larissa. A gente segue acompanhando ao vivo. Daqui a pouco a Larissa volta com outras notícias pra gente. E falando também desse acidente, né? Já já novas informações desse acidente. Agora é o seguinte, a carreta, uma carreta enorme, bitrem, carregada de arroz, desceu sozinha a rua ali. Né? Provavelmente estava desengatada. E aí provocou esse acidente que, por sorte, não atingiu ninguém. Imagina se atinge ali algum pedestre, né? Um estrago seria muito maior, certamente. O motorista ficou ferido, não no acidente em si, não quando a carreta desceu, mas foi agora, poucos minutos antes da Larissa entrar ao vivo. Inclusive, nós temos o momento em que cai ali uma peça da cabine, cai na cabeça dele. Coloca na tela para mim, por favor. Olha só, imagem resgatada de 5, 10 minutos atrás. E aí, olha, momento que cai a peça ali, ele coloca, já leva a mão na cabeça, né, já sente uma dor ali e provavelmente essa peça foi o que provocou o corte, né, com o sangramento, ele inclusive reclamando de dores agora. Logo depois, olha só, logo depois, é o flagrante do nosso cinegrafista Sérgio Márcio, logo depois ele pega um capacete, né, esse capacete de obra mesmo, olha, ele retira a peça, coloca a mão na cabeça, exatamente onde está o corte. E aí ele pega um capacete e coloca para tentar se proteger de outras possíveis quedas, né? Esse motorista veio do Rio Grande do Sul, carreta carregada de arroz. E ontem à noite o veículo desceu desgovernado ali um trecho dessa avenida.